de hoje, eu estou aqui porque eu vim fazer um vídeo muito pedido por vocês e muito esperado por mim. Bom, hoje eu vim fazer um vídeo organizando os meus estojos. Galerinha, esses são os meus três estojos. Esse aqui é o principal, que é esse da Kipling. Que, sério, gente, eu sempre quis muito esse estojo da Kipling. Ele é um rosa bem choque, ele é muito lindo. Eu acho ele muito, muito, muito lindo mesmo. E o nome do meu macaquinho é Lobic. Então ele é o estojo principal, porque eu sempre quis ter muito esses estojos aqui. E esses outros dois eu vou explicar neles no meio do vídeo. Só falei que esse aqui é o principal, que eu vou botar mais coisa. Então se vocês querem mais vídeos assim, de organizando minha mochila e outro tipo de vídeo, já vai deixando bastante like. E eu vou dar 5 segundos pra vocês se inscreverem e também deixarem mais likes. Então... O mais importante é se divertir. Solta logo esse beat, vem cá. Já se inscreveu? Já deixou o like? Então você já é uma abelhinha ou um zangão e já faz parte da família Verrão. Então bora lá. E galerinha, no final desse vídeo eu vou mandar beijo. E se você quer que eu mande beijo pra vocês, vocês têm que se inscrever no canal e botar no comentário hashtag sou uma abelhinha ou hashtag sou um zangão, que eu vou escolher 5 comentários pra mandar beijo no final do próximo vídeo. Então vamos começar. Eu vou começar por esse estojo, que é o mais básico, que ele só tem esses dois divisórios assim. E é, ele é um estojo que eu chamo de alien, porque tem um alien e tem coisas do espaço. Além de ter uma pizza aqui, eu não sei o que essa pizza está fazendo aqui, mas ela está fazendo alguma coisa ali. E esse estojo ele é bem simples mesmo, só tem essa decoração e dois divisórios que eu vou guardar na primeira, que é a decorada. Eu vou estar guardando meus lápis de cor da Super Soft. Da Super Soft não, eles são Super Soft, que eles pintam em papel preto e em papel normal. E eu também tô, gente, adicionando mais dois lápis de cor do ano passado. Esses aqui são de 24 cores, depois eu vou pegar mais alguns do ano passado, que eu comprei de 60 cores. Que no caso eu perdi alguns, né, mas tudo bem. Não façam isso, gente, cuidem bem desses materiais. É que eu sou meio perdido e tal, assim, meio atrapalhado, então eu acabei de perder alguns. E eu também tô juntando esses dois aqui, que vocês podem ver que ele tá até usadinho com o meu nome, mas aí é dourado e prata, que eu vou deixar aqui pra fazer decoração, sei lá. Aí na próxima parte eu vou colocar a canetinha, são de 12 cores, mas eu botei algumas minhas, que eu tirei o nome, e adicionei, são 18 canetinhas, se eu não me engano. Que aí eu completei. E fica assim esse estojo, gente, ele é só pra... aula de arte, no caso, né? Ou outras aulas também que precisa de alguma coisa pra colorir. Agora eu vou... Vai pro estojo principal, porque esse aqui, o que eu faço com esse estojinho aqui que eu tô pensando em fazer? Eu tô pensando em que não couber nesse estojo, que já é muito espaçoso, o que não couber nele, eu vou colocar nesse aqui. Eu ia colocar meus lápis de cor e canetinhas aqui, só que eu achei, tipo, uma divisória e essa divisória aqui, tipo Kipling, assim... Esse é da Rebeca Bombom, gente. Muito bonitinho. E assim, eu tenho essas divisórias. Só que eu sabia que não ia caber as minhas canetinhas aqui, que eram 12 e eu ainda ia completar mais. Então, eu peguei um outro estojo e deixei esse aqui pra o que não coubesse no meu estojo da Kipling e acabei naquele ali. Então, agora vou organizar os meus... Essa parte aqui, no caso, que é a mais complicada, que é a minha parte de estabilo. Essas são as minhas estabilos e essa caneta de ponta fina neon, que quando eu fui comprar, eu não tinha estabilo neon. Aí eu comprei essa aqui e depois completei com mais 3 neons, ó. Eu tenho 14, aqui tem 14? É, eu tenho 14... 3 estabilos e uma caneta de ponta fina, mas eu conto como 14, porque a de ponta fina pra mim é estabilo. Então, agora eu vou organizar aqui. Vou botar assim. E eu ainda não tenho ordem, gente. Eu vou tentar fazer o mais rápido possível aqui, porque eu enrolo, eu demoro muito. Então, eu vou tentar colocar, tipo, dos tons de rosa. Esse aqui, gente, ele é tão rosa que parece um vermelho, mas ele na escrita é meio vermelho. Aí eu vou colocando dos rosas, dos mais escuros para os mais clarinhos. E esse é neon, gente, por isso que ele é diferente. Aí agora vem este rosinha. Yes. Aí agora eu vou para a parte do turquesa. Que vem o turquesa.
Vem verde água. Não, é azul. Azul. Gente, como é azul turquesa, eu vou colocar o azul e esse aqui. Agora eu vou pra parte dos verdinhos, que no caso vai vir um verde água. E esses dois verdes, porque, tipo, ficaria azul, verde água e o azul clarinho. Então, achei que ia ficar meio estranho. Mas, ó, aí vou colocar o neon, que é esse verdinho aqui também. Agora a parte dos roxinhos, que só tem dois mesmo, que é o roxo e o lilás. Ah, gente, faltava o laranja aqui. Poxa, tadinho, ficou por último. Mas aí, o que, que eu vou botar? Agora, por final, vou pôr esse amarelo. Né, que não tem outro tipo de amarelo. O neon que eu esqueci de pôr aqui, mas aí, gente, eu vou ter que ir botando tudo de novo. Então, depois eu ajeito. Só vai mudar que eu vou colocar esse laranja no lugar desse rosa. Só isso vai mudar. Então, ficou assim. Ah, ficou bonito, gente. Acho que eu vou deixar até assim mesmo, ó. Olha como ficou. Bem bonitinho. Eu adorei que ficou bem colorido. E aqui tem a minha caneta da Bismarck. Adorei essa partezinha bem colorida. Agora, nessa outra parte, como tem 12 elásticos, eu vou colocar lápis e lapiseira e uma caneta, que é essa aqui, que ela é de ponta fina. Ela não tem uma ponta fina aqui, mas quando você escreve, fica uma pontinha muito fina. Uma pontinha não. Fica uma escrita muito fininha. E eu adoro coisa de ponta fina. Então agora eu vou colocar os meus lápis. E eu gosto de pôr, gente, tudo juntinho. Tudo juntinho, mas é a coleção. Eu tenho essa coleção do Metallica, eu vou botar elas todas juntinhas. Esses dois aqui do Eco Glitz, aí eu vou colocar esses dois juntos. E esse é o único isolado que não tem outro dele. Então ele vai ficar sozinho aqui. Aí vai vir os outros de coleção. Que, gente, eu não compro esses lápis porque eles são decorados. Não, porque eu gosto muito da escrita deles. Eu acho muito boa. Então, por isso que eu compro. E o bom é que eles são decorados e com escrita boa. Então, fica bonitinho e escreve bem. Essa parte é até mais rápida do que a da Stabilo, porque a da Stabilo eu gosto de pôr por cor. Então, tipo, do vermelho pro rosinha mais claro, e vem turquesa e tal, assim. Aqui ficou os lápis. E agora eu vou pôr essas minhas três lapiseiras. Falta essa do YouTube, mas como ela é meio grossinha assim, ela é triangular, bem grossinha. Então, talvez eu coloque na outra parte, que é a sem elástico. Mas essas aqui vão ficar na parte com elástico. Acho que eu não vou pular espaço, não. Vou pôr assim, ó. Aí essa. Aí aqui, ó. Eu vou colocar essa aqui. Opa! Abriu a tampa. Calma aí. Não pode botar na mesa isso. É que essa aí tem borracha. Essa é mais difícil. Galerinha, essa aqui ela é mais complicadinha de colocar porque ela não é lisinha igual essas. Ela é tipo um borrachadinho. Então fica mais complicado de pôr ela. Foi. Mas ela encaixa. Ó. Aí fica assim a parte das escritas, ó. Com essa lapiseira, essa aqui, gente, e elas são do mesmo corpinho, então encaixa super de boa. E a caneta, ó, que eu vou pular só um espacinho pra não ficar tudo muito junto. E eu também, tipo, pra não ficar esses negocinhos pro alto, eu viro, boto pro lado. E da caneta a mesma coisa, ó, fica assim. Aí adorei também, ficou muito fofo. E aqui é a parte da escrita. Aí aqui vem as coisas que não cabem nos elásticos. Eu já tenho mais ou menos uma ideia, assim, como eu vou organizar. Porque eu tenho a coleção da Stabilo Pastel, que... todinha, essa coleção, muito fofa. E falta o roxo só pra eu completar a coleção da Stabilo Neon. E vocês, já se inscreveram no canal e já deixaram like? Não? Então se inscreve no canal pra gente chegar a hashtag 2 milhões de abelhinhas e zangões, porque aí eu posso fazer uma live.
live, uma comemoração. Então se inscreve e deixa bastante like nesse vídeo. Ó, aí agora eu vou organizar. Gente, eu tô pensando em fazer assim, colocar a coleção da Estabilo de um lado e a coleção do Neon do outro. Então eu vou colocar uma colinha aqui, ó, pra meio que prender, assim. E vou colocar aqui a coleção do pastel. E então, como vocês viram, é bem rapidinho de organizar, ó. Bom, eu pelo menos acho até rápido. Quando já se tem em mente o que vai fazer, é mais rápido. Ó. Ficou assim, olha a minha organização. Eu só não posso virar pra mostrar, porque senão cai tudo. Aí aqui desse lado, eu vou colocar essa minha borracha, que ela é tipo um estilete. Eu acho ela muito maneira e ela é verde água com azul turquesa. Aí eu boto assim, ó, ela. E prende, ó, fica meio que presinho as coisas, ó. O Estabilo. O marcar texto Estabilo, no caso. Virei, ó. Ai, ficou muito fofo. Tudo em tom pastel, a partir desse verde vem. Ai, os outros tons muito bonitinhos, eu adorei. Agora eu vou... Ai, gente, faltou lápis de cor neon. Faltou esses neons. Nossa, lindas essas cores, Duda. Aham. Gente, esses aqui, pra mim, são os dois mais neons. Aí tem esse azul, gente, que eu não acho ele muito neon. Mas eu vou colocar também no meu estojo aqui, ó. Né, que eu tinha esquecido deles. Porque eles não estavam soltos, eles estavam na caixinha. Então agora vou voltar a organizar. Ó, tem essa caneta, gente, que ela é muito linda. Ela é de cacto assim, olha. Eu adoro ela. Porque eu já testei, gente, ela é maravilhosa. Só tá um pouquinho suja aqui, gente, mas não liguem. Mas a pontinha dela é muito fina e muito boa. Então vamos continuar a organização aqui. Tem essas três borrachas, olha. Essa aqui eu tenho ela do ano passado. Você pode ver que tem até um coração nela que eu desenhei. Essas três. Eu não faço a mínima ideia como eu vou organizar. Mas eu vou tentar deixar bonitinho, né, Eduardo? Aí agora eu vou pegar minha caneta de cacto. Ixi, não vai caber aqui. Gente, tá bem complicado de organizar essas... Que susto! Então fica meio que complicado de organizar com ela. Mas eu botei ela aqui porque... Né, gente? Botei já as quatro aqui logo. Ah, já sei. Acho que eu vou botar essa no estojo reserva. Que é esse aqui. Porque aí fica menos borracha. Porque eu já tenho essa aqui, a grandona. Essa e essa. Gente, essa aqui. Sério. Vou falar até a marca da Faber-Castell. Gente, é muito boa essa borracha. Ela é meio que de silicone, ó. Assim. Ela é muito engraçada. Bota duas nesse rosa e duas no azul. Ah, pode ser. Gente, ela é muito engraçada essa borracha. Olha como ela é. Ela é meio que de silicone. E, sério, eu testei ela. Ela apaga muito bem. Eu vou mostrar para as minhas amigas que estavam em ligação de vídeo. E eu falei, gente, onde está? Porque eu tinha escrito oi e apaguei. Eu não lembrei mais onde estava porque apaga muito bem. Agora eu vou colocar o meu liquid paper aqui. Assim, ó. E vou botar meu apontador. Aqui, ó. Gente, eu tenho esses dois aqui. Esse aqui é um depósito maior. E esse é um depósitozinho menor, como vocês podem ver, eu já até usei. Mas eu vou colocar... Esse também cabe. Vou colocar, por enquanto, este pequenininho. O grande. Botei o grande. Ai, gente. Gente, eu decidi colocar o pequenininho. Depois de bota, de bota, bota, de bota. Eu botei o pequenininho. E esse aqui vai ficar... No estojo de reserva. Agora eu vou colocar as minhas pontas de lapiseira. Ponta 09 e 07. Grafite 09 e 07. Vou tirar o apontador.
pra organizar melhor. Aí ficou assim, gente. Ficou muito bonitinho. Eu adorei a organização. Eu achei que ficou muito bonitinho. Até sobrou um espacinho aqui. Mas eu vou deixar assim. Porque não cabe mais nada aqui dentro. Ó, nem essa borracha aqui vai caber aqui. Então, eu não vou mudar nenhuma organização. Eu adorei assim, ficou muito bonito, bem organizado, do jeito que eu gosto. Mas ainda falta post-it e essa tesoura. Vocês devem falar, Duda, mas onde você vai colocar? Eu vou colocar, gente, parece que vai ficar complicado, né, de ver as coisas, mas não. Eu vou colocar o post-it aqui em cima, que ele se encaixa perfeitinho, e a tesoura por cima, ó. Porque aí, no meio da aula, só eu tirar aqui, pego minhas coisinhas, boto de novo e vou estar organizado. Eu adorei a organização desse estojo e ele é muito grande. Então, coube, tipo, a maioria das coisas. E como eu pensei, essas coisas aqui não iriam dar. Aí eu vou colocar nessa frente as canetas coloridas. Então vou colocar aqui minha caneta de glitter, essa aqui. E essa outra, ó, ficou assim minha organização. Achei que ficou até fofinho, ó. E aqui eu posso pôr assim, ó, porque é de fechinho assim. Então ficou muito bonitinho. E falta essa aqui. E o bom é que todas são da mesma marca. Ah, falta essa aqui, não é. Essas quatro são da mesma marca. Então ficou tudo juntinho. Ah, e minha lapiseira. Ah, não, a lapiseira eu vou botar na outra parte, que é de escrita. Essa parte aqui eu botei tipo meio que a de decoração. Aqui que é maior, olha como é. Bem espaçoso também. Eu vou estar colocando essas duas colas, que, gente, cola comigo acaba muito rápido, porque eu empresto e tal, então acaba muito rápido. Então a minha mãe comprou mais duas colas pra mim. Essa tesoura, ela é maior. E, gente, muita gente comentou no meu vídeo que ela era de canhoto. E eu também vi em outros vídeos dizendo que ela é de canhoto. Mas, gente, ela corta normalmente. E eu comprei ela mais pro fato dela ser molinha aqui. E porque sempre meu dedo ficava doendo de tanto ficar cortando. Aí, é muito boa essa aqui, mas como ela é grandinha assim, eu vou botar no estojo de reserva. E eu não achei diferença nenhuma, gente, de ser pra canhoto e a de destro. E aqui dentro meio que não vai ter muita organização. Eu tô tentando deixar organizadinho, mas, tipo, como é estojo assim normal, não é de elástico, fica meio difícil, mas, olha, vou mostrar pra vocês. Ficou assim, olha. E esse aqui só coloquei as coisas que não deu. Que foi as canetas aqui, ó. Essas que foi de glitter, são de glitter. Essa aqui é de glitter e essas são metalizadinhas. Essa aqui que apaga, rosa. E essa aqui de ponta fina. E as coisinhas de escrita que eu mostrei pra vocês. Gente, eu acho que foi o ano que eu mais precisei de estojo. Porque no ano passado eu usei dois. E eu ainda fiz troca e tal no meio do ano, então foi meio que diferente. Mas esse ano eu tive que usar três estojos. Eu, sinceramente, amei a arrumação dos meus estojos. Vocês gostaram da arrumação dos meus estojos? Eu adorei, eu achei que ficou muito fofo, bem organizadinho do jeito que eu gosto. Mas eu acho que no meio, no final do ano, já vai estar tudo desorganizado de novo. E galerinha, antes do vídeo acabar, eu vou mandar 5 beijos, então vamos lá. O primeiro beijo vai pra Vicky Ramos. Um beijo, Vicky, e muito obrigada pelo carinho. E, gente, a mesma coisa que ela falou, hashtag 2 milhões de abelhinhas não gostam, se inscreve aí. O próximo beijo vai pra Ana Games. Um beijo, Ana. E o próximo beijo vai para a Emanuele Priscila. Emanuele, muito mesmo obrigado pelo carinho. Um super beijo pra você. E ela falou que quando ela tá triste, eu com os meus vídeos faço ela ficar muito feliz. Então, sério, eu fiquei muito feliz. Um super beijo pra você. O próximo beijo vai pra Ana Júlia. E um super beijo pra você, Ana Júlia, e pra o Acre. Gente! Nossa... Um super beijo pra todo mundo aí do Acre e também pra Ana Júlia. E ela falou que acompanha o canal desde sempre. O próximo beijo vai pra a Tainá Marques. Um beijo, Tainá. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!